título do seu álbum é uma simbologia à voz do povo. Tu acha que a internet dá voz a quem antes não tinha? Eu acho que sim. Eu acho que a internet, ela dá mais ainda, porque ela tem um alcance muito maior e leva a voz do povo também muito mais longe. Para ti, o que é a democracia na rede? É decisivo, esse ponto é central, central, e me preocupa que ele possa sair. Olha, é uma forma de chegar muito mais longe também, de levar o Pablo falou aqui do marco civil, e eu acho que a lei do as pessoas é todas a participarem da democracia, mais ativamente. Sim. Então, qual a importância do Conexões Globais? Vocês participaram no ano passado também, né? Sim, como que foi essa participação no ano passado? Foi bem legal, porque fazer parte de um trabalho como esse, onde as pessoas elas estão dando valor a esse movimento todo global, né? Da internet, de tudo isso que está acontecendo. Coloca todo mundo mais perto, trabalha a cultura, a democracia, todo, a política, tudo fica funcionando junto. E é assim que a gente se vê.